Olá, crianças, tudo bem? Hoje nós vamos ter uma aulinha aqui, que nós já passamos no Google Meet e vocês não assistiram. Agora nós vamos colocar no grupo. Vamos lá? Nós vamos ver o nosso alfabeto, que vocês sabem tem 26 letras. Tudo bem, pessoal? Nós vamos começar com a vogal A. A de quê? A de abacaxi. Quantas letrinhas tem a palavra abacaxi? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 letras. Qual que é a primeira letra da palavra abacaxi? A. E a última? I. Quantas sílabas tem a palavra abacaxi? A-ba-ca-xi. Muito bem, quatro sílabas, tá? E a professora esqueceu de fazer o sonzinho da letrinha A. Vocês sabem que a letrinha A tem dois sonzinhos. É A de abacaxi. De Ana. A próxima letra do nosso alfabeto é a letrinha, ó. B. B de bola. Bola. A bola começa com a letrinha B e termina com a letrinha A. Nós abrimos a boca duas vezes. Bo, depois lá. Muito bem. Que são duas sílabas. Agora é a letrinha C. Tia Marli, fala o sonzinho da letrinha C, por favor. Ela tem dois sonzinhos. É Cecília, cinema, cidade. E nós temos o cachorro, casa, cabelo. Isto. Agora a palavrinha cachorro começa com a letrinha C e termina com a vogal O. Quantas sílabas tem a palavra cachorro? Vamos ver? Cachorro. Isto, muito bem, 3 sílabas. Estão de parabéns. Nossa próxima letra do alfabeto é a letrinha, ó. Ó. Dado. Dado. Dedo. Deus. E ela começa com a letrinha D, né? E termina com a letrinha O. Quantas sílabas tem? São 2 sílabas. Do. Agora é a vogal E, que tem 2 sonzinhos. Fala pra nós, tia Marli. E. Aqui, ó. Elefante. Tem gente que fala elefante. Então ela tem esse som. E. Elefante começa com E e termina com E. Vamos ver quantas vezes nós abrimos a boca, ó. Elefante. 4 vezes. Todas as vezes que você for falar uma sílaba, você bate palminhas. Vamos lá. Elefante. Muito bem, vamos continuando. E quantas letrinhas tem a palavra elefante? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 letrinhas. Vai, tia Marli, agora a letrinha F. É o foca. Fumaça. Aí, ó. Foca começa com F e termina com A. Nós abrimos a boca 2 vezes. Vamos lá? Foca. Chamamos as letrinhas, ó. Fó. Eu chamei a letrinha F e ó. K. O C e o A. E ela tem 4 letrinhas, vamos ver? 1, 2, 3, 4. Muito bem. Agora nós vamos
ver a letrinha G, que tem dois sonzinhos, né? Que é o... Aí nós colocamos a mão na nossa garganta e vamos fazer assim, ó. Geladeira, gelo, gente. E também nós temos o gato, galo. E o G, a palavrinha G. Aqui nós temos a palavrinha gata, ó. Gata. Começa com G e termina com A. Nós temos duas vogais e duas consoantes. A letrinha, a primeira vez que abrimos a boca, nós falamos G. Depois, tá. E nós temos 4 letrinhas, né? Agora nós vamos falar esta consoante aqui, que é a consoante H. Essa letrinha, ela não tem sonzinho, tá, gente? O som dela é a vogal que vem à sua frente, igual hipopótamo, I. Agora, é outra palavrinha que começa com H. Helicóptero, começa com E. Hélio, começa com H, mas com E. E homem. Homem, hoje, hora. Nós Agora, vamos ver quantas vezes abrimos a boca, vamos contar? E vai bater na palma. Hipopótamo. 5 vezes. Vamos ver quantas letras, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem 10 letras e a gente abre a boca 5 vezes para falar a palavra hipopótamo. E a primeira letra é H e a última é o O. Agora é a vogal I. I de ilha. Essa vogal tem 2 sonzinhos. A gente fala I, ilha. Ou falamos I, enrugamos o nariz, falando índio. índio, inteligente, Ingrid e também Ítalo. E essa palavrinha aqui tem 2 sílabas. Uma sílaba só é com uma letrinha, gente. Ó, isso é muito interessante. É I, só é uma letrinha. Lhá, I, lhá. São 2 sílabas. A primeira sílaba só é uma letrinha. E a outra sílaba são 3 letrinhas, ó. Tá, gente? Lhá. A próxima letrinha é É o J. Jacaré. Jesus. Então nós vamos fazer o biquinho e tipo assoviar. Jacaré. Jesus. Janela. Jesus. Jacaré. Tem quantas sílabas mesmo? Vamos bora lá? Jacaré. 3 sílabas, né, gente? A próxima letra é K. Esse K, ele é uma letrinha emprestada de outro país. E o som dele é o Kelly, Kátia, né? Podemos escrever Kátia com C ou com K, mas a maioria com K. Kelly. Que são 2 sílabas também, né? E a gente escreve mais só letra de pessoas. Aqui às vezes tem uma, ketchup, né? Que é um nome estrangeiro, não é do Brasil, é de fora. Então, Agora é a letrinha L. L de lápis. olha, essa letra aqui, a gente tem que colocar a língua lá no céu da boca, ficar assim, ó. Lápis, língua, leite. Aí vamos ler a palavrinha lápis, ó. Lápis.
duas sílabas, começa com letra L e termina com a letra S. E essa aqui também, olha, a primeira tem duas letrinhas, a primeira sílaba duas letrinhas, e a segunda sílaba tem três letrinhas, que é P e S. Agora nós vamos na letrinha M. M. Essa a gente fica fazendo, faz bem assim, ó. Maçã. Maria. Mãe. Marlene. Marli. Maçã. Tem duas sílabas. Ma e o san. A letrinha N. N de navio. Ó, o som é esse aqui, ó. Põe a língua bem nos dentes, fica navio, nariz. Quantas vezes abrimos a boquinha? Navio. Essa aqui, ó, a primeira vogal, a primeira sílaba tem duas letrinhas. Na. A segunda tem duas letrinhas, vi. E a terceira só tem uma vogalzinha, só uma letrinha. Ó, na, vi, ó. Essa próxima letrinha é mais uma vogalzinha que nós temos. É a letrinha O, O, ovo, orelha, ouvido. Ó, então, O, U. São dois sonzinhos que ela tem. E olha, o interessante dessa aqui são duas vogais e uma consoante só. O, vó. A primeira é o O, com uma só letrinha, e o segundo com duas letrinhas. Vó. Agora é a letrinha P. No som, ó. Pá. Tó. É. Começou com P e termina com O. A primeira vez que a gente abre a boca, a gente fala pá. Depois tó. E temos 4 letrinhas. 1, 2, 3, 4. Muito bem. Agora é a letrinha Q. Q de queijo. É o queijo. Quero que vocês acompanhem os vídeos, que vocês estudam, façam os deveres. Quero, né? Queijo, querido também, né? Agora é a letrinha R. Essa já tem dois sonzinhos. Uma vez você treina a língua, outra vez você tá gripadinha e a garganta dando arranhada. Aí você, primeiro, ó. Tá com frio, tremeu a língua. Aí, ó, tremeu a garganta. Rato. Então, ó. O rato. Começa com R e termina com O. Rato. Abrimos 2 vezes a boca para falar rato. Agora é a consoante S. S de sapo. Silêncio. Sapo. Sapo. 2 vezes. Começa com a letra A. S termina com a letra O. Sapo. Agora é a consoante T. T ó, de somzinho, ó. Testa. Tá. P. T. Ó. Tá. P. T. Começa com T e termina com E. E nós abrimos a boca 3 vezes. Ó. Primeira vez eu chamei. Tá. Depois. Pé. Depois. Pé. Viu que eu chamei todas as letrinhas. Opa, agora é a vogal U. U de urso. Unha. uva.
né? Começa com U e termina com O. Só. Olha, a vogal não, esse aqui é uma consoante V. Então, ó, V de vaca, vida, vitória. Vamos vencer essa doença. Então, vencer, vitória. Ó. Vaca. Abrimos a boca duas vezes. São duas sílabas. Vá. Agora é a consoante W. Essa é outra letrinha que nós pegamos emprestada de outro país. E ela às vezes tem um som de V, às vezes ela tem um som de U. A gente não fala Wesley, a gente fala Wesley. Vilma, tem Vilma, né? Então ela tem o som de V ou Wesley, Wellington. A gente não fala Eliton. William. A gente fala, tem o som de U, da vogal U. E essa aqui, interessante que essa aqui são duas sílabas. A primeira sílaba é Wes e a segunda Lane. Wesley. Agora a consoante X. X de xícara, ó. Vamos fazer o somzinho, ó. Xícara, X, Xuxa. Ó, E quantas vezes abrimos uma boquinha, tia Marli? Vamos lá? Xícara. 3 vezes. 3 vezes. A primeira letrinha é X e a última A. Agora nós vamos ler a letrinha Y. Mais uma letrinha que nós pegamos emprestado. Essa letra, Iara, o sonzinho dela é I. Iara, Iacute, Yasmin. iogurte, né, que o pessoal escreve. Yasmin, né, também. É mais só aqui no Brasil, mais é nome de pessoas que a gente escreve. Isso, muito bem. Agora, a última letrinha, quem sabe? Z. Z de Zebra, zíper, zangado. zoológico. Muito bem, ó. E abrimos a boca 2 vezes. Zé, né? Brá. A primeira letrinha é Z e a última A. Zebra. Gente, até a próxima e vamos estudar, que o ano que vem vamos continuar na luta. Tchau, tchau. Beijo. Tchau, tchau.